chuva aí, viu, galera? E parece que a chuva vem meio braba, acompanhada de muitos relâmpagos. No instante caiu um raio aí. Essas nuvens apontam para uma possível chuva forte que está vindo aí. Essa chuva vem das regiões de Venturosa, da Pedra, Garanhuns, Pesqueira. Já tá vindo bem próximo agora. Vamos nessa que a chuva já está chegando aí. Já vem mais ou menos na Boa Vista.